conversa com meu povo. Presentes históricos. O que fazer dos muitos presentes recebidos nos natais passados e no Natal que se aproxima? Muita gente acumula coisas em casa e ficam abarrotados quartos de brinquedo, armários, com aquelas coisas que um dia poderão servir ou se transformam em mimos, em enfeites em profusão, espalhados pela casa. Há pessoas que logo encontram destinação adequada ao que é realmente útil, ou melhor ainda, sabem partilhar o que lhes torna supérfluo em sua vida. Entretanto, valem sim os gestos de amizade, a troca de atenções e a generosidade dos dias de fim de ano. Só que os presentes de Natal são apenas ponto de partida para outra conversa. É que a humanidade recebeu um presente, o maior de todos, quando o Verbo de Deus se fez carne no ventre da Virgem Maria. Não se trata de um acontecimento de só menos importância, mas do acontecimento que mudou a história do mundo, diante do qual mudaram-se as datas e os corações das pessoas. E os cristãos, chamados a cuidar do grande legado da fé, têm a responsabilidade de anunciar a todos a grande notícia que é alegria para todo o povo e todas as gerações. Natal é o encontro com Jesus. Deus sempre buscou o seu povo e o guiou. Tomou conta dele e prometeu que estaria sempre perto. No livro do Deuteronômio, lemos que Deus caminha conosco. Ele nos guia pela mão como um pai faz com seu filho. Isto é maravilhoso. O Natal é o encontro de Deus com seu povo. É também um mistério de consolação. São palavras pronunciadas pelo Papa Francisco em recente entrevista ao jornal italiano La Stampa. O presente de Deus à humanidade é sinal da condescendência para com cada pessoa e com todas as situações vividas. Lição de carinho, pensado desde a eternidade no plano de Deus, com o qual fomos feitos por amor, do amor e para o amor. Um mundo que foi planejado por Deus para que as pessoas sejam felizes e não para a perdição. A plenitude dos tempos, seu amadurecimento irrompeu, realizado quando a Virgem Maria deu ao mundo aquele menino de Belém. Sua presença veio mostrar que a vida humana vale muito, tanto que tem o preço do amor infinito de Deus. Em tempos como o nosso, em que a vida é vilipendiada, desprezada e jogada no lixo das cidades e da história, o menino do presépio é testemunha de que a humanidade só encontrará sua estrada de realização e de felicidade quando a sementinha de vida for acolhida com amor, tratada com carinho e custodiada da fecundação até seu ocaso natural. Não podemos iludir-nos. As falcatruas legais com as quais a vida vem a ser destruída trarão suas consequências, pois o salário do pecado é a morte. A Sagrada Escritura está recheada de repreensões feitas pelo Senhor a um povo de cabeça dura. Os sucessivos profetas não hesitaram em lançar em rosto justamente ao povo que pertencia a Deus suas censuras.
E o povo do nosso tempo, cuja herança da fé cristã foi dada em legado, o que fez dos valores do Evangelho? Não é segredo que muitas vezes o mea culpa do reconhecimento dos pecados foi feito por nós cristãos e haverá de ser sempre atual. Não basta enfeitar-nos em trajes de festa e jogar para debaixo do tapete nossa incoerência. Somos nós os que primeiro devem tomar consciência de que os valores do Evangelho, como a verdade e a sinceridade, o amor à vida e a seriedade na administração dos bens materiais e espirituais, foram desprezados. E a esperteza ou os interesses passaram na frente. A falta de lisura na prestação de contas, os desvios de obras públicas, o por fora da corrupção, são absolutamente incoerentes com o cristianismo. Cuidar do presente recebido da parte de Deus é ter a coragem de recomeçar, reconhecer erros cometidos, limpar as mãos e o coração. Este é um apelo urgente. Em nome do Natal, a história mostra que o cristianismo, malgrado as falhas de todos os que o professam, gerou cultura. É impensável separar a arte dos séculos passados da benéfica influência do Evangelho. Nasceram da Igreja expressões pictóricas e esculturais e peças musicais em profusão. Em muito, também foi à sombra da Igreja que o teatro se desenvolveu e se consolidou. Os monumentos históricos têm incrustados em seus traços as virtudes e os pecados de gerações de cristãos. E a educação, ou a saúde, e tantas ações sociais? A sensibilidade e a solidariedade foram cultivadas a partir do Evangelho e por ele sustentadas. Ignorar a Igreja, pretender jogá-la no lixo da história, era o mínimo injustiça. Mas é ainda cegueira pura a pretensa iluminação dos que julgam ser os novos criadores do universo a partir do nada. Assistimos em nossos dias ao espetáculo do laicismo militante, tributário dos muitos desastres que já se entreveem. Parecemos crianças que teimam em pôr a mão na tomada. O choque já veio e virá. No entanto, muito maior é a vertente positiva com a qual podemos celebrar mais uma vez o Natal. Continuam, sim, verdadeiros os sentimentos mais autênticos nascidos do presépio. É ainda e será sempre bom e bonito espalhar presentes, ir ao encontro dos mais pobres, experimentar a partilha dos bens, sorrir, saudar os outros com afeto. É nosso programa para esses dias, a fim de recuperar todas as lições dos muitos natais da história e de nossa vida pessoal. É do Papa Francisco a lição do Natal de 2013, na citada entrevista. Deus nos diz duas coisas. A primeira, tenho esperança. Deus sempre abre as portas e nunca as fecha. Ele é o Pai que nos abre as portas. Segunda, não tenham medo da ternura. Quando os cristãos se esquecem da esperança e da ternura, transformam a Igreja numa igreja fria, que não sabe para onde ir e se enrola em ideologias e atitudes mundanas. Enquanto a simplicidade de Deus te diz: vá em frente, eu sou um pai que te acaricia. Tenho medo quando os cristãos perdem a esperança,
e a capacidade de abraçar e acariciar. Querido irmão, querida irmã, é tempo de preparar-se. É tempo de nos despojarmos de preconceitos, purificar o coração, jogando fora o que existe de mais velho em nós, o egoísmo, para revestir-nos dos mesmos sentimentos que foram os de Jesus Cristo, Filho de Deus, nascido em Belém, morto e ressuscitado, presente na história, vivo para sempre. A Ele sejam dadas a honra e a glória, hoje e em todos os séculos, pela eternidade. Amém. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta, continuando a conversa com o meu povo deste sábado. Conversa com o meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, hoje nós temos a grande alegria na Arquidiocese da quarta ordenação sacerdotal neste período, desde o mês passado. Quatro padres novos, preparados com muita dignidade, com muita seriedade, em nosso Seminário Maior São Pio X e no Seminário Monsenhor Edmundo Igreja. Hoje será ordenado na paróquia de Nossa Senhora Aparecida, na Pedreira, o diácono Maurício. Eu fico muito feliz, quatro ordenações, e devo colocar em relevo uma coisa muito bonita. Deus chama quem Ele quer e do jeito que Ele quer. Mas é muito sintomático que esses quatro, todos vêm de famílias muito estáveis. Não falo de coisas materiais. Estáveis enquanto relacionamento de esposo e esposa e de filhos. Uma graça imensa. Todos estão convidados a participarem hoje às 19 horas e a nossa TV Nazaré transmitirá essa ordenação, como faremos daqui para frente em todas as ordenações de diáconos ou de presbíteros. Nós temos esta alegria da ordenação hoje sacerdotal do diácono Maurício. Um grande abraço a todos os seus familiares, aos paroquianos da Pedreira, aos paroquianos de Santa Cruz, onde ele tem exercido o seu trabalho pastoral, aos paroquianos de Quaraci, que receberão o novo sacerdote como vigário paroquial, que vai para o lugar do Padre Rangel. O Padre Rangel será pároco na paróquia da Pratinha. Portanto, um grande abraço a todos que estão envolvidos nessa ordenação e quero contar com alegria da presença de todos vocês, para estarem lá junto com Dom Vicente, Dom Teodoro e eu, e o clero, e os seminaristas e diáconos, para essa ordenação sacerdotal. O professor Ricardino Lassadier, que é uma pessoa muito sábia, muito inteligente, tem feito muito bem em nossa igreja. Ele me diz assim, que estava conversando com uma pessoa e essa pessoa se diz sem fé. Conversa vai, conversa vem, surgiu a questão religiosa e mais precisamente sobre o Natal. E aí a pergunta que foi feita a ele, e ele me passou a pergunta e a resposta, e eu transformo em diálogo com você. O que você acha de um ateu comemorar o Natal? Resposta que o professor Ricardino deu. O Natal é uma festa cultural que possibilita o encontro com a família, tem um sentido de confraternização. Logo, penso que é dessa perspectiva que um ateu deve comemorar o Natal, certo? Muito bem. Não posso dizer que isso não contém algum valor. Porém, o que acontece depois da festa de abraços, da troca de presentes? Começou a evangelização. O que significa dizer Feliz Natal? Cada um vai para o seu lado e pronto, e acaba aí? Veja, meu caro, dizia ele a esta pessoa. O Natal é a celebração do maior mistério da humanidade. O Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. O Natal é a celebração da humanização de Deus que abre as portas para a divinização do homem.
Penso que pretender tirar isso do Natal é simplesmente esvaziá-lo, é tirar-lhe o sentido. Pergunto, para você o que significa desejar Feliz Natal? Ele não soube responder e nem poderia. Para nós católicos em particular e cristãos em geral, Feliz Natal significa a possibilidade de compreender e assimilar a realidade que Deus fez nada para que nós nele sejamos tudo. Por isso, fazer do Natal uma simples confraternização é diminuí-lo ao extremo. Não quer dizer que não seja bom o encontro fraterno e carinhoso entre familiares, porém, se tudo isso é feito em Cristo, por Cristo e para Cristo, a fraternidade se torna comunhão e o carinho é elevado ao nível do amor, pois existe a dimensão transcendente. Continua Ricardino Lassadier, com muita sabedoria. Um dos sentidos do termo religião é religar. E o Natal é um mistério em que Deus inicia a efetivar esta religação entre Deus e o homem, por uma iniciativa amorosa que culmina com a cruz e a ressurreição. Não há sentido em comer, beber e depois nada. E a pessoa disse que é assim que muitos católicos festejam o Natal. Respondi que infelizmente é assim, mas isso se dá por causa de um ateísmo prático. Em que consiste esse ateísmo? Ele perguntou. Eu disse que são aquelas pessoas que dizem acreditar em Deus, mas vivem como se ele não existisse. São pessoas que, ao invés de buscarem converter-se ao chamado de Deus, querem que Deus se converta aos seus desejos. Tais pessoas, disse eu em tom de brincadeira, mas com um profundo sentido de seriedade, fazem a festa do aniversário, mas não convidam o aniversariante. Ele respondeu que precisava pensar sobre isso e fiquei de lhe dar um livro de presente. Disso tudo, três constatações. A semente foi lançada. Segundo, como deve ser triste e carente de sentido a vida de alguém que desenvolve sua existência com a sensação de caminha para o nada. Terceiro, dizia o professor Ricardino, a quem eu agradeço, e ele dizia, agradecia a Deus pelo dom da fé e de procurar vivenciá-la. Que bom, este leigo católico, professor, pai de uma grande e bonita família, que utiliza os seus conhecimentos para evangelizar dessa forma, num diálogo respeitoso e profundo, também com as pessoas que dizem não ter fé. Perguntas que nos foram enviadas, algumas gravadas que nós responderemos depois. Estamos primeiro respondendo as perguntas que nos vieram por escrito. Márcia Regina, Paróquia Sagrada Família. A igreja está certa em afirmar a abstinência a melhor forma de evitar doenças sexualmente transmissíveis. E aí ela colocava a pergunta, não é melhor o uso da camisinha? Veja só, a igreja tem uma sabedoria secular. Ela não nasceu ontem. O que às vezes, inclusive os, entre aspas, cursos de educação sexual dados nas escolas, que digo sinceramente são um verdadeiro desastre, que ensina, façam o que der na cabeça de vocês, desde que não peguem doenças sexualmente transmissíveis ou que não gerem filhos. O resultado está aí, uma banalização total da sexualidade, a falta desse sentido autêntico da vida de homem e mulher criados por Deus, com tantas consequências. Eu prefiro responder dizendo que tenho trabalhado com muitas pessoas na linha, por exemplo, do namoro puro, do namoro cristão. E como é bom ver que, sem fazer nenhuma propaganda, mas há muitos casais de jovens que estão levando a sério isso. Aí você vai dizer, a maioria não faz dessa forma. Ainda que fosse apenas um casal, eu continuaria a explicar aquilo que a igreja orienta. A propaganda dos preservativos, o que tem feito? Levam à libertinagem, a um desrespeito,
a uma banalização da própria sexualidade, que deve ser uma expressão profunda de comunhão e não pode ser uma relação animalesca. E por isso a Igreja continua a ensinar e vamos continuar a insistir, a bater nessa tecla. Ainda que tenhamos todo o apelo à misericórdia com as pessoas, nas suas falhas, nas suas lutas, nos seus limites, mas a verdade não muda por força de estatística. Cláudia dos Anjos, da paróquia da Catedral, deixou a mensagem parabenizando pelas ordenações dos novos padres de nossa arquidiocese. Muito obrigado, Cláudia. É realmente uma alegria para todos nós. Rosana Soares, da Basílica de Nazaré, escuto algumas pessoas falarem: é o cristão ou mesmo o católico uma pessoa alienada? E diz Rosana: isso me incomoda muito. É óbvio que eu não sinto que ser cristão e ser católico seja alguma coisa que me leva a qualquer alienação. Ao contrário, a nossa fé nos faz ir ao mais profundo das realidades humanas, com disposição, com coragem, com prontidão para vivê-las segundo a palavra do Evangelho. A sensibilidade dos cristãos para todas as situações humanas tem que ser crescente, cada vez maior, cada vez mais profunda, mais séria. É assim que nós queremos viver. Portanto, não é verdade que o cristão seja um alienado, porque o cristão vai no mais profundo da vida das pessoas. É claro que nós não vamos entrar simplesmente na corrente para dizer, vamos fazer, falar, pensar tudo aquilo que pode correr por esse mundo afora. Não, nós temos princípios, temos referências, temos a doutrina da Igreja e mais do que tudo a palavra de Deus para balizar as nossas ações e o nosso comportamento. Giovanni Picarel, da Cidade Velha. A festividade São Benedito em Bragança será transmitida este ano pela TV Nazaré. A festividade é no dia 26. Nós transmitiremos a festa que em Bragança se realiza, do congado, daquela festa tradicional de Bragança, não a festa de São Benedito. Renata Mendes, como posso evangelizar através da internet? Através da internet, muitas pessoas evangelizam. Quanta gente transmite mensagens muito bonitas, positivas. Eu vejo que o Papa fala, todos os dias, no Twitter do Papa, sai uma frase que, em geral, vai bem dentro do coração. Mas essa frase, ela sempre gera muitos frutos, muitos efeitos na vida das pessoas e faz muito bem. E a pessoa pode evangelizar quando ela repercute a palavra de Deus, quando conta testemunhos, quando espalha coisas bonitas para a vida das pessoas. Graça D'Antona, do Coqueiro. A representação de jovens mulheres como objetos sexuais na mídia prejudica a saúde mental dos adolescentes, dizem especialistas. Então eu lhe pergunto, como podemos educar nossos filhos na fé? Começa na geração dos filhos. Vai pela oração dentro de casa. Passa também pelo diálogo. Os filhos, quando vão passando as várias etapas da vida, especialmente quando é da infância para a adolescência, precisam ter diálogo aberto com os pais. Nós precisamos perguntar como os filhos estão reagindo diante daquilo que lhes é apresentado. E quando fazemos isso, o resultado é que o diálogo nos dá a possibilidade de orientar o rumo certo para a vida deles. Ter alternativas para que os filhos não fiquem o tempo todo apenas na frente da televisão. A televisão não é uma solução para deixar as crianças ali se ocupando de tantas coisas. E hoje não é só a televisão, também a internet, o computador e daí por diante. Adriana Seixas. Eu sou católica, mas tem uma coisa que não entendo. Se a Igreja prega tanto que devemos ajudar os mais pobres, necessitados, então por que as pessoas só se lembram nessa época do ano? Pode ser alguém que se lembre só nessa época do ano.
Penso que a igreja não. As obras sociais presentes nas nossas paróquias, a Cáritas, a Arquidiocesana, tantos trabalhos sociais sérios que se realizam, a nossa presença de igreja, nós não acompanhamos simplesmente as elites, acompanhamos todas as pessoas, especialmente as mais pobres, as mais necessitadas, com a ação pastoral da igreja. Portanto, é claro que algumas pessoas podem se sensibilizar apenas nesse período, mas não é propriamente a prática, a política, vamos usar assim essa expressão, da Igreja Católica. Um bom fim de semana para vocês, acompanhados da graça do Senhor que santifica a vida. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Thank you.